dignidade, inclusão, respeito. A Imater Ascar desenvolve um trabalho planejado e continuado com pessoas com deficiência. Um importante destaque é a parceria consolidada com a Zapaz, Associação de Pais e Amigos dos Excepcionais em muitos municípios do Rio Grande do Sul. Atividades que assessoram as pessoas com deficiência no âmbito da inclusão social e produtiva, respeitando o subjetivo, as limitações e as especificidades da deficiência. De acordo com o Sistema de Planejamento da Imater, o SISPLAN, em torno de 1.491 pessoas com deficiência devem receber assistência em trabalhos com envolvimento da instituição em todo o estado neste ano. Através de um conjunto de ações de assistência técnica e extensão rural, nós buscamos a efetiva participação das pessoas com deficiência no contexto em que elas estão inseridas e com igualdade de condições com as demais pessoas. É isto que preconiza o Estatuto da Pessoa com Deficiência. Desde 2015, temos a Lei Brasileira de Inclusão da Pessoa com Deficiência. O também chamado Estatuto da Pessoa com Deficiência busca assegurar e promover em condições de igualdade o exercício dos direitos e das liberdades fundamentais da pessoa com deficiência, visando a sua inclusão social e cidadã. A acessibilidade e a comunicação recebem ênfase nos artigos 3º e 4º do Estatuto. Conforme o Estatuto, a PAI tem como missão promover e articular ações de defesa de direitos e prevenção, orientações e prestação de serviço, apoio às famílias direcionados à melhoria da qualidade de vida da pessoa com deficiência e à construção de uma sociedade justa e solidária. Em consonância com o Estatuto da Pessoa com Deficiência, a APAE reafirma a importância da garantia de direitos, como a acessibilidade e o acesso à informação e à comunicação. Nossa APAE mantém uma estrutura segura e acessível, seguindo as normas vigentes. Trabalhar em conjunto é muito gratificante, pois juntos podemos valorizar e garantir os direitos das pessoas com deficiência. Está lá no artigo 4º. Toda pessoa com deficiência tem direito à igualdade de oportunidades com as demais pessoas e não sofrerá nenhuma espécie de discriminação. O artigo 8º nos lembra que a efetivação de direitos perpassa por uma rede de colaboração. Falamos de cidadania, de cidadãos que possuem seus direitos. Falamos de pessoas que sempre têm a aprender, construir, ensinar. A Imater RS Ascar promove momentos de construção de conhecimentos, de vivências que estimulam as condições de vida mais autônomas para as pessoas com deficiência. Desenvolve um conjunto de ações que contribuem na garantia de direitos e também no acesso às políticas públicas. Bom, de 21 a 28 de agosto, nós temos a Semana da Pessoa com Deficiência. É uma semana em que a sociedade deve fazer uma reflexão sobre a inclusão social, sobre como que a sociedade está agindo, está se comportando, em relação às pessoas com deficiência, se realmente essa é o desejo da sociedade com que haja esse reconhecimento de direitos e não só reconhecimento, e que eles consigam usar esses direitos, né? Ter acesso a esses direitos, né? Garantia de direitos, é isso que a gente trabalha muito na garantia de direitos. Esse ano, a Semana da Pessoa com Deficiência tem o tema Protagonismo Empodera e Concretiza a Inclusão Social. O protagonismo empodera e concretiza a inclusão social. O tema da Semana da Pessoa com Deficiência Intelectual e Múltipla reforça nossa missão como cidadãos: permitir que barreiras sejam vencidas e que todos possam desenvolver seus talentos, viver seus direitos e serem protagonistas em diferentes espaços.